The box is empty, or should I say, incomplete. Where is the rest of it? We know who you are. We know who you were. You've come far for someone who was merely once a concubine. I will ask you again, assassin. What is this box? Where did it come from, and what is its purpose? Why continue to resist us? Look around you. No one is coming. We wiped out your order. There is no escape from here. Why would I want to escape? I am exactly where I want to be. Such arrogance! Ma Yongcheng will make you talk. Let him try. No wonder your kind fell so far. My kind isn't done yet. Olá, você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil. Aqui quem fala é o Léo. E hoje vocês me acompanham no meu primeiro vídeo sobre o jogo Assassin's Creed Chronicles China. Aí está a protagonista. Ela está se movimentando sozinha. Eu não estou fazendo nada para ela se movimentar. Ela escapou sozinha da gaiola. Agora sim, agora eu estou movimentando. Eu posso andar, eu posso correr, eu posso pular, eu posso escalar e eu posso deslizar. Olha só que legal! Esse é o meu primeiro contato com o jogo, e por esse primeiro contato já dá para perceber que a movimentação é bem intuitiva, é bem fluida. O jogo está chamando a minha atenção para um evento ali embaixo. Mostrando que cada inimigo tem um cone de visão. O jogo chama de cone de visão. Não é um cone, porque cone é uma figura tridimensional e a visão do inimigo é plana. Então, é um triângulo de visão. Eu nem sei se é um triângulo, só deu para perceber que a visão é um corte, é uma seção longitudinal de um cone. Não deu para perceber se o cone tinha pontinha, então é um triângulo de visão ou um trapézio de visão. Mas não interessa a forma, interessa a área que essa visão Cobre, olha só, tem um cachorro aqui e tem a visão do cachorro também. A visão do cachorro é excêntrica ali em relação ao cachorro, tá deslocada. Que coisa de louco. O guarda lá em cima já olhou para baixo, por isso que eu vou fugir. Então vocês repararam, eu entrei ali no campo de visão do cachorro. O cachorro me viu, latiu, chamou a atenção dos guardas e os guardas estavam me procurando. Por que que eu tô chamando a atenção para a visão? se a visão do inimigo é tridimensional ou é plana. O que, que isso interfere no jogo? Interfere muito. Eu vi o trailer de lançamento do jogo, por isso que eu já sei, mas vocês vão perceber bem no decorrer desse vídeo. Esse jogo não é nem 2D, nem 3D. Ele é 2D e meio. Repare que o personagem é tridimensional, que todo o cenário é tridimensional, mas a minha movimentação é plana. Eu me movimento só no plano. Só que eu posso trocar de plano. Olha só. Eu fui pro plano lá de trás. Olha só o guarda passando do meu lado e ele não me enxerga. Por que que ele não me enxerga? Porque a visão dele é plana. Se eu sair do plano que o guarda tá, ele não tem como me ver. Isso é muito importante para a estratégia do jogo. Tá até falando aí que se eu passar sem ser visto, sem matar ninguém, eu ganho mais ponto. Então a ideia do jogo é ser stealth. Eu posso passar, posso matar todo mundo, vou poder matar sim. Só que se você mata os inimigos, você ganha menos pontos. Isso é importante para componente online do jogo. Opa, tem multiplayer online? Não, tem uma componente online que nada mais é do que um placar. Então você marca aí a sua pontuação e pode comparar com os seus amigos. É essa a componente online do jogo. Quem quiser pontuar bastante, marcar muitos pontos, vai ter que tentar passar despercebido, sem ser visto por ninguém. Olha lá, os guardas possuem cone de percepção, não é cone porcaria nenhuma, é um triângulo ali de percepção. Use o seu assovio para distraí-lo, tem que apertar o LB. Com R eu regulo a intensidade do assovio, eu posso assoviar mais forte ou mais fraco, tá? Por que que eu vou querer regular a intensidade? Porque eu posso querer chamar a atenção de um guarda, olha só, vou matar agora, agora eu tenho que matar. Só que agora eu tinha que matar mesmo. Você não tem que matar inimigos desnecessariamente para você não ficar perdendo pontos. Então eu posso querer chamar a atenção. Ai meu Deus do céu, o cara tá vindo aqui, eu tenho que tirar esse corpo de cá. Vamos lá, corpo. Olha como ele carrega ela, como ela carrega. Vamos esconder o corpinho aqui. Ninguém mais acha, não chamo mais a atenção de ninguém. Pronto, olha só. Eu posso chamar a atenção só desse cara, ou poderia aumentar a intensidade e chamar a atenção do outro guarda também. Então, a subir eu posso chamar a atenção de dois, três, quatro guardas, eu que escolho. Eu peguei ali uma cordinha, parecia uma lança a princípio, mas é uma cordinha com uma faca na ponta. Olha isso! Que louco! Bem legal, vamos esconder esse corpo aqui também. Não vai aparecer ninguém aqui em cima, não é possível, mas pelo sim, pelo não, nem sei se eu ganho ponto também escondendo os corpos, que eu não reparei, olha só, sombra, ouro. Ganhei sombra ouro porque passei nesse modo stealth aí. Esse eu vou ter que matar de qualquer jeito. Pronto, matei, saí da sombra. Praticamente um Batman. Legal, tô curtindo esse jogo aqui. Mais uma sombra ouro que eu ganhei. Nossa, uma galera ali. Eu tenho que apertar o R agora. Ah, Eagle Vision, tem a visão da águia aqui. Na visão da águia. Eu posso ver a movimentação do inimigo. Ele faz só aquela movimentação que apareceu o traçado. Então eu sei que ele só vai e volta ali. Às vezes o inimigo fica só parado, então não tem aquele traçado. E você percebe tudo isso com a visão de águia muito legal. Esse jogo aqui, Assassin's Creed Chronicles China, é o primeiro de uma trilogia, da trilogia Assassin's Creed Chronicles. Então vamos ter Assassin's Creed Chronicles China, que é esse aqui. Vai ter, O que, que é isso? Eu ponho o D-pad para baixo para usar. Ah, tá. Ah, eu vou ter que jogar isso aqui, chama atenção e fujo. Olha que legal. Eu consigo distrair o inimigo para eu poder passar, porque às vezes o inimigo ele fica parado, fica estático e ele tá ocupando toda uma área por onde eu tenho que passar. E não dá pra passar. Aí eu chamo a atenção dele, jogando essa bombinha, assobiando. O que, que é isso? Ah, os guardas estão conversando e eles não veem o que tá atrás dele. Tá, ele não vê o que tá atrás. Será que vai dar certo isso eu pular? Porque o outro que tá de frente era para me ver. Mas eles são tão tapados. Eu acho que a conversa deve estar tá muito boa mesmo. Porque eles nem percebem. Nem eu pulando aqui atrás eles percebem. Então, continuando. Então tem aqui o Chronicles China, vai ter o Chronicles Chronicles Índia e o Chronicles Rússia. Então é uma trilogia. São três jogos. O legal é o seguinte: cada jogo vai ter o seu protagonista a sua jogabilidade e os seus gráficos. Isso que vai ser muito legal. Então, por exemplo, esse jogo aqui, você tem uma personagem bem ágil e você tem esse gráfico que é baseado nas aquarelas chinesas, aquelas pinturas chinesas. No Chronicles Índia, você vai ter um personagem mais lento. Porém, ele é muito melhor de combate. Vocês não estão vendo eu combatendo ainda. Porque eu ainda não tenho minha espada. Olha a minha espada ali na frente. Preciso pegar a minha espada. Então, carinha da Índia é outro protagonista mais lento e bom de combate. O cara da Rússia, ele joga armado. É muito legal. Caramba, o cara me viu. Olha só que legal! Ele tá bem atento ali no vermelhinho, olha só, era um trapézio mesmo, não era triângulo, mas vamos chamar de triângulo mesmo para facilitar aqui. Que legal, dá para fazer todo um estudo geométrico com esse jogo. O cara tá me procurando no cantinho, eu tô no outro cantinho, o tapado, não vai atrás, esse é problema dele. Deixa esses dois aqui passarem, voltarem. Aí eu vou poder lá pegar a minha espada. Então só continuando. O Chronicles Índia vai ter um gráfico muito mais colorido, como se fosse um jornal bem colorido. E o Chronicles Rússia, o gráfico vai parecer aquela propaganda comunista. Todo mundo já cansou de ver aquele tipo de propaganda comunista que você tem, por exemplo, nazista é mais ou menos a mesma coisa, comunista, apetista é tudo a mesma coisa. Olha só que eu posso defender, eu sou um ninja. Olha isso! Existe ninja na China ou ninja é exclusivamente japonês? Caraca! Olha que louco! Eu defendo. Ah, agora eu vou poder bloquear e rolar por cima. Não funcionou. Por quê? Ah, porque tem que ser muito rápido. Se aperta o B. Pra defender, põe pra frente e aperta o B. Logo que defender, você já tem que apertar o A para você poder fazer esse rolamento por cima do inimigo e pegar ele por trás. Muito legal. Aqui eu tô treinando o meu ataque fraco com um X e eu já vi que eu tenho um ataque forte também que tava aparecendo lá em cima, mas não tá mais no momento. Agora sim, agora tem um ataque forte. Excellent. Have the the enemy is now weakened. Finish him. good keep going Dai Boma! Dai Boma! Ah. well done shao jun Your training is complete for now. Esse jogo aqui tá uma mistura de Mirror's Edge e Prince of Persia. Sabe aquele primeiro Prince of Persia lá do PC, monocromático, me lembrou. Ai meu Deus do céu, não passei. Porque eu tinha que escorregar. Claro que aquele primeiro Prince of Persia tinha uma jogabilidade bem travada, bem dura. Nem compara com essa. Que é totalmente fluido. Olha como eu sou ágil aqui com o personagem. É completamente diferente. Mas me lembrou me lembrou mesmo a mistura do Mirror's Edge. Com Prince of Persia, mas parece a mistura desses dois jogos sem perder a identidade do Assassin's Creed. Você olha para o jogo e sabe que é Assassin's Creed. Um Assassin's Creed é mais simples, é claro, bem mais barato também, não custa os 60 dólares de um jogo normal. Tem bastante história, claro que não é tanta história oral como a gente está acostumado. Em Assassin's Creed, a história falada, que é mais a história escrita. Eu nem posso chamar de história escrita, porque é um jogo de videogame, então é a história digitalizada. Tem muita história, só que aqui você vai precisar ler a história. Eu preciso assassinar o guarda para libertar esse prisioneiro. Vamos, ah, o douradinho, como Assassin's Creed Olha só, como não perdeu nem um pouco a identidade do Assassin's Creed. Bem legal. Me surpreendeu esse jogo. Não estava esperando tanto. Eu achei a ideia muito legal. A ideia da trilogia, sendo cada jogo num país, com uma jogabilidade diferente, com gráficos diferentes, com um protagonista diferente. Isso me chamou muita, inten... muita atenção. Eu achei a ideia genial, mas eu não estava esperando tanto do jogo. Estou gostando bastante por esse começo aqui. Aqui eu vou recarregar minhas bombinhas, então se tem um lugar aqui para pegar bombinha é porque eu tenho que usar a bombinha. Provavelmente vou ter que dar uma bombada na cabeça desse cara aqui, quando os outros estiverem andando para outro lado, é claro. E aí eu dou a bom, ai não, não é para descer não, idiota. Será que funciona? É, fu funcionou. Funcionou, já que eu desci, não era para descer, era para jogar a bombinha no cara. Mas eu acho que assim foi até melhorar, só que assim eu ganho menos pontos. É verdade, vacilei. Não tem problema, vamos ver o que, que eu vou fazer. Agora eu acho que eu vou dar uma bombada na cabeça desse cara. E tentar pegar ele rápido, sem o outro me ver. Vamos ver se vai dar certo. Bombada. Ai, meu Deus, o outro tá vindo. Ai, ai, errei. Agora sim, agora eu peguei. Nossa, no limite a visão do cara. Caramba. E deixa eu lembrar, para você que tem Facebook, para não esquecer de curtir a minha fanpage, que é facebook.com/barra cjbr oficial. Entra lá, curte a fanpage. Tem muita coisa legal. Se você ainda não curtiu a fanpage, você tá perdendo muita coisa legal. Mesmo, também estou sempre conversando com o pessoal pela fanpage, vale a pena curtir. Dá uma olhada aí na descrição do vídeo aí embaixo. Depois que você terminar de assistir o vídeo, olha aí na descrição que tem todas as informações. Se você estiver curtindo aí o trabalho do canal, tá gostando do trabalho do canal, ah, não gostei tanto desse jogo. Mas apoie o trabalho do canal, deixa seu like aí, não custa nada. É um dedinho que você movimenta, você faz só boa ação do dia. Sem gastar nada, sem ter trabalho nenhum. É aquele cara ali que eu preciso pegar. Deixa eu ficar esperto na movimentação dele. Não tô querendo arriscar. Poderia ir para cima dele e meter espada. Agora eu tenho espada mesmo. Mas não tô querendo perder ponto. Tô querendo fazer tudo certinho. Deixa ele virar. Ele dá uma enganada. Ele só vira um pouquinho. Você repara, porque ele vira só a cabeça. Se ele vira só a cabeça, quer dizer que ele vai voltar pra onde ele tava olhando. Quando ele vira todo o corpo, aí sim você pode ir atrás dele. Legal, peguei a chave, a chave tava com esse cara. Vamos fazer esse caminho mais curto aqui para poder libertar ali o prisioneiro. Liberta aí, aqui está. Nem liberta, ele dá a chave, ó, to a chave aí, se vira. O bicho deve estar tá ali três semanas sem comer, cansado pra caramba, doente, não tá aguentando nem mover um dedo. O cara dá a chave e fala, ó, se vira aí. Problema teu agora. Ai meu Deus do céu, soltei o negócio de novo, eu tenho que passar correndo.

far from your reach by now assassin one of your tiger brothers must have it no matter i will find which one and retrieve it from his still warm corpse do you even know what the box is i know it belongs to the brotherhood how naive thinking you can retrieve the box thinking that killing me will achieve anything kenning just one of you will not give me the vengeance i seek you are the first of the tigers to fall but you will not be the last é rapaz a mulherzinha tá brava aí tá matando todo mundo deixa eu ver minha pontuação é, eu acho que eu fui até bem nesse jogo this was once a safe place for our assassins Song yong's Tigers saw to the end of that. Their forces surprised and overwhelmed us, all but wiping out the Brotherhood. Gao Feng's death will send a message to the Templars. The assassins have returned. O retorno. Vamos começar aqui mais uma missão só para mostrar para vocês. Esse início, para ver aqui se tem alguma coisa diferente, uma arma diferente. Eu sei que eu vou ganhar novas armas, que vou ter novas opções até de jogabilidade. Olha só que legal como você transita entre os planos. É muito legal. Opa, pera aí. Tem ali uns passarinhos. Será que eu vou fazer primeira sincronização? Será que eu vou fazer depois o salto da fé? Provavelmente irei fazer o salto da fé. O que, que é isso? Nossa, que sincronização estranha. Aqui eu consigo olhar todo o caminho. Que eu posso passar aqui, não. Aqui eu caio no infinito. Por aqui, por aqui. Nossa, mas tudo isso, caramba! Que louco esse caminho. Olha só quantos planos! Que legal! Tem uma estátua ali de Buda que eu passei gigantesco. Nossa, acaba aqui, né? Olha esse, eu mando Louco salto da fé, hein? Curtiram? É meio céu shading o jogo também. Bem legal. E quem são esses chinesinhos aí que eu estou matando? São os tigres aí, são os templários eunucos. Você acredita que existem templários eunucos? Você não sabe o que é um eunuco? Eunuco é um cara que teve os testículos removidos por orquidectomia. Orquidectomia não tem nada a ver com orquídea, porque orquídea é uma coisa bonita. Orquidectomia não tem nada de bonito, porque não tem nada de bonito em você arrancar as bolas dos caras. Então, por isso que os caras entraram aí, mataram todo mundo, mataram quase todos os assassinos. Claro, você arranca a bola dos caras, os caras têm que estar tá nervosos mesmo. Entraram aí matando todo mundo. Nunca vi isso. Templário eunuco, que coisa de louco. Olha só que bacana. Repara que tem todos os detalhes ali na coloração. Por isso que me lembrou a Mihor Rosé. Por onde você tem que ir é tudo manchado vermelho. Mirosed usava o mesmo sistema e a mesma cor para você saber para onde você tinha que ir era só olhar para o vermelho. Para você saber onde você pode se esconder é só olhar para o verde. Então são detalhes que fazem o jogo ficar bastante intuitivo. E você aí que não está inscrito no canal inscreva-se no canal tem o botão inscrever se aí embaixo. Só você clicar, não vai parar o vídeo, não vai abrir telinha, não atrapalha em nada. Você pode fazer isso agora. Clica aí embaixo no botão inscrever-se, pode clicar já no like também, fazer tudo isso que não atrapalha em nada. E você fica por dentro das novidades. Todo santo dia tem vídeo novo aqui no canal. O jogo já me atentou que esses meus inimigos podem chamar reforços. Então, onde tiver uma porta fechadinha, como essa aqui à minha frente, eu acho que os guardas estão todos escondidos aí. Olha que bacana, muito bem bolado. O sistema é muito simples, mas muito bem bolado esse sistema de cores. Então, o vermelho indica o caminho, o verde indica onde você pode se esconder. Então, fica tudo muito intuitivo mesmo. Olha só que ágil essa menininha. Olha só, tem outra portinha aqui fechada, onde pode sair uma galera. Eu só quero chegar em algum lugar que tenha alguma coisa nova para mostrar para vocês. Deixa eu ver como é que eu vou passar aqui. A visão do cara não chega aqui. Ai, meu Deus do céu. Ai, me viu. Me viu, mas não viu. Meio que viu. Deixa eu me esconder. Olha como é tapado o cara. Olha como o cara é tapado. Tá me procurando lá. Eu vou embora. Esse aqui também me viu, mas não viu. Os dois agora viram, mas não viram. Porque um avisou. Ó, oh, ele tava ali. Viram que apareceu um. Ai, agora ele me viu. Que droga. Vai me pegar aqui? Vai me pegar? Não tem problema. Eu vou na espadada. Agora eu tenho espada. Vou meter espadada em todo mundo. Quem mandou querer me ver? É curioso se tivesse ficado na tua lá, podia ter fingido que não viu nada e tal, estaria vivo. Que estátua é essa? nossa que estátua muito louca ali vocês viram aquela estátua olha isso parece aquele ser das trevas lá do Harry Potter que eu esqueci o nome agora que negócio muito louco olha só a gente vai escalando tudo aqui pelas laterais também a movimentação realmente tá muito legal graficamente o jogo é simples mas é muito bem feito graficamente eu quero ver os gráficos dos outros jogos também jogar nesses outros títulos para ver essa diferença gráfica que deve ser bem legal. Aqui tem o que? Uma faca de arremesso, tá aí então um elemento novo. Agora tem uma faca de arremesso que ela vai ter a capacidade de acertar uma cordinha com a faca, é isso mesmo. Oh, essa é ninja mesmo? Acertou a cordinha com a faca. Então olha aí mais um elemento novo e eu vou ter um quarto elemento novo ainda. Como que eu sei? Porque apareceu ali embaixo, no canto inferior esquerdo da tela, aparecem as posições. Das quatro posições, só tem três posições ocupadas. Eu posso jogar agora aquelas caixinhas lá no chão para chamar a atenção dos guardas. Aí eu acho que eu posso passar despercebido, ou mato eles, sei lá, mas tudo bem. Era isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e do jogo. Hoje eu vou ficando por aqui. Eu desejo um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu, galera, até mais. Fui!